te ama. Conhecimento conferido, prova liberada. Convidamos para a cerimônia de premiação Letícia Cirilo, Nova Geração, Ana Clara Vargas, Coração de Maria, Luma Gutierrez Severo, Dom Bosco, Samer Campos Abdala, Colégio Elite Massi, Eduardo Benites, Colégio Elite Massi, Felipe John, Colégio Tic Tac, Vitória Borges Vilela, Dom Bosco, Isabel Santos Souza, Colégio Militar, Eduardo Helena Santos, Hércules Maimoni, Luiz Henrique Ferreira, Nova Geração, Gustavo Henrique Brizuena, Colégio Elite Massi, e Breno Borges, Nossa Senhora Auxiliadora. As premiações serão realizadas ao término do 100 metros borboleta masculino. Solicitamos a presença novamente Letícia Cirilo, Ana Clara Vargas, Luma Gutierrez, Samer Campos Abdala, Eduardo Benites, Felipe John, Vitória Borges Vilela, Isabel Santos Souza, Eduardo Helena Santos, Luiz Henrique Ferreira, Gustavo Henrique Brizuena e Breno Borges para a cerimônia de premiação que será realizada ao tempo desta prova. 36,92.
Convidamos a atleta chamada para a cerimônia de premiação, que será realizada ao término dos 100 metros peito masculino.